E aí, família? Tudo verde com vocês? Se é que dá para usar esse termo aqui hoje, né? Eu tenho uma informação aqui que não vai agradar muito a torcida do Palmeiras. É uma informação exclusiva, uma fonte minha aqui, tá bom? Então já deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ative também o sininho de notificação aí para vocês não perderem nada. É, lembrando que é um vídeo patrocinado pelo OneFootball, o aplicativo mais completo para você que quer ficar sempre bem informado sobre tudo o que está acontecendo no mundo do futebol. Você pode ativar todas as notificações para ser o primeiro a receber as informações aí. E também lembrando que você pode assistir ao vivo e de graça a Bundesliga. Então baixe agora mesmo o aplicativo do OneFootball, eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Fechou? Não reparem a voz, estou realmente sem voz aqui. Eu tinha um aniversário ontem pra ir, hoje também. Inclusive, era pra ter trazido essa informação pra vocês há pelo menos umas 3 horas atrás que eu recebi essa informação. Pra quem me segue lá no Instagram, eu acabei de repostar, tá? A informação vem do Pedro, lá de Portugal. Eu tenho um contato com ele, ele já tinha mandado mensagem pra mim aí no comecinho da tarde, mas como eu falei, eu acabei de chegar em casa. Então eu falei, vou passar a informação pro pessoal agora. Então, gente. Tô tentando falar alto aqui porque o negócio tá tenso, né? Vamos lá. A informação que acabou de sair é que o Palmeiras não vai, por enquanto até, fazer a contratação do Carlos Vinícius, tá? Palmeiras estava negociando com o Carlos Vinícius. Palmeiras tinha conseguido um acordo já com o PSV, que é o clube que ele se encontra hoje. Palmeiras tinha conseguido convencer o próprio jogador. Estava acertando salários, mas o Palmeiras precisava do aval do Benfica. Ele pertence ao Benfica, então o Palmeiras precisava que o Benfica o liberasse, tá? E o Benfica não liberou por quê? Porque acha o valor de 8 milhões, que parece que é o valor que o Palmeiras ofereceu, 8 milhões de euros, muito pouco, pelo Carlos Vinícius. É, quando eu trouxe a informação aqui pra vocês e tava empolgada, falando, pô, o Palmeiras tá monitorando um 9 no mercado, gente, só dando pra vocês entenderem, né? Pelo amor de Deus. Quando eu falava aqui o tempo todo que o Palmeiras estava negociando com o Carlos Vinícius, inclusive, primeiro eu trouxe a negociação, depois eu falei de valores e tal. Qual foi a parte do vídeo que eu falei pra vocês? O que foi que eu falei pra vocês que me preocupava? O que era que preocupava a Cássia aqui? Falei, gente, me preocupa que o Palmeiras tem aí poucos dias, até terça-feira aqui no caso, pra negociar, pra fazer a contratação desse jogador. E quem está aí pra fazer negociações? O Anderson Barros. Então me preocupa a agilidade do Anderson Barros. Eu não consigo chegar aqui e falar, não, calma, torcedor, esse vai ser o nosso 9. Palmeiras vai acertar aí, contratar, o Carlos vai chegar, assinar o contrato. Eu deixei muito claro, apesar das fontes terem falado que o Palmeiras tinha avançado na negociação, mas me preocupava que a gente tem pessoas ali hoje na diretoria do Palmeiras que a gente não confia, que a gente sabe que. Começa uma negociação e termina o quê? Em quê? Em palhaçada, em brincadeira. A gente virando chacota mais uma vez. Eu deixei muito claro no pós-jogo que eu fiz ontem, para quem não assistiu, assista, inclusive. Eu não vou jogar pedra no elenco do Palmeiras porque perdeu um jogo. O Campeonato Brasileiro acabou de começar, tá? Não tem como chegar aqui e falar, não, o Palmeiras não ganha esse ano o Campeonato Brasileiro. Não. Mas eu deixei muito claro isso lá no começo do ano. Não. Faz uns 2 anos que eu falo, não faz? Palmeiras precisa de peças. Palmeiras precisa de contratações. Palmeiras não precisa só de um 9. Palmeiras precisa de um lateral direito. Palmeiras precisa de um meia. O Palmeiras precisa de um zagueiro. Palmeiras precisa se mexer no mercado. O Palmeiras tem um time. Quando esse time não tá no seu melhor, fisicamente não tá bem, não rende, Rony entra. Né? Já é questionado pela torcida do Palmeiras, não foi só ontem, em outros jogos. Quando o Dudu não dá o seu melhor, o Veiga, o próprio Danilo, a torcida reclama por quê? Porque você olha pro banco, você não vê peças de reposições à altura, né? Você bota o time hoje reserva do Palmeiras, a qualidade do time cai. Então o Palmeiras precisa se mexer. Por quê? Porque é um calendário esse ano ainda mais apertado, tem Copa do Mundo. Então o Palmeiras jogar 3 competições assim, sem descanso. É jogo domingo, é jogo quarta, é jogo sábado, não tem descanso, entendeu? E a gente precisa. Aí eu queria que a Leila então viesse aqui e falasse claramente pro torcedor do Palmeiras, ó, torcedor. Então, é o seguinte, eu acabei de assumir, eu falei isso num vídeo, eu acabei de assumir o Palmeiras, mas eu queria deixar claro para vocês que o Palmeiras não tem dinheiro para contratar. Se esse é o problema. Entendeu? Não adianta iludir o torcedor e falar que tem dinheiro, que pode fazer contratações, só tá esperando
aparecer a tal contratação e não ir atrás de ninguém. E não conseguir dar andamento em um jogador. Em um. Então a gente quer essa transparência. Eu acho que é o mínimo que o torcedor do Palmeiras perde. É, eu fico indignada, por quê? Porque o Palmeiras vende, empresta e não contrata. Vende, empresta e não contrata. Ah, o Palmeiras acabou de se livrar do Renan. Ok. O Abel não ia colocar ele de titular, ia ser um jogador mais um jogador encostado, mas e aí? Não vai contratar? O Rony? Eu sou crítica do Rony. Eu cheguei a falar em algumas lives, inclusive, em alguns momentos muito bons do Palmeiras, que eu não me simpatizava muito com o Rony. Mas eu tenho que ser justa aqui. O Rony tá sendo sacrificado. O Rony não tá jogando de ponta. O Rony tá jogando como centroavante. Então como que eu vou chegar aqui e falar, realmente, o Rony é um bosta, não presta, não consegue dominar uma bola, não consegue fazer um gol, se ele não tá jogando na posição que ele é acostumado a jogar, né? Então não adianta eu massacrar o Rony e passar a mão na cabeça da diretoria do Palmeiras, que era pra ter contratado um centroavante. Não é de hoje. Não é hoje que eu tô falando. Não é. A Cássia não tá aqui reclamando porque o Palmeiras perdeu um jogo apenas, não. Gente, eu sempre deixei muito claro: ganhando ou perdendo, Palmeiras sendo campeão da Libertadores, Palmeiras sendo campeão da Copa do Brasil, Palmeiras sendo campeão do Paulista, a gente precisa de contratações. O ano é longo. O Abel não vai sempre fazer milagres, né? Não tem como recuperar um jogador tão rápido assim, gente. Não é um campeonato de videogame. A gente não tá jogando videogame que você coloca um jogador hoje. Amanhã você vai colocar o jogador, tá tudo certo. Não, futebol jogado ali, mano a mano, é diferente. Então a diretoria tem que se atentar para essas coisas, tá? Tem que se atentar. E não é que o time do Palmeiras não presta. Não é isso. Eu não tô aqui jogando pedra e porque o Palmeiras perdeu um jogo, não. É porque realmente a gente precisa de contratações. Não é apenas um centroavante. Palmeiras, diretoria precisa se mexer. Precisa se atentar ao mercado. Vocês estão entendendo? Terça-feira fecha mais uma janela de transferência. E vocês acham que em 2 dias o Palmeiras vai conseguir fechar a contratação de alguém? Pode ser que eu me surpreenda. Pode ser que o Pedro, que inclusive passou essa informação e que mandou pra mim, inclusive quem me segue aí no Instagram, começa a me seguir lá, eu repostei, ele me marcou, inclusive, nessa publicação aí. Que o Benfica não teria aceitado, pode ser que ele tenha errado e que amanhã o Palmeiras anuncie o Carlos Vinícius, mas até então a informação que eu tenho é que o Benfica não aceitou e que por enquanto as negociações estão paradas. Por quê? Porque o Palmeiras não pretende fazer uma oferta maior por esse jogador. Deixa a opinião de vocês, torcida. Eu acho que eu já falei aí, já desabafei e falei o que eu achava, o que eu pensava disso. Eu quero saber a opinião de vocês. Mais uma frustração, mais um jogador que a gente falou, que a gente especulou e não vai vir. Por isso que eu tomo muito cuidado antes de trazer para vocês negociações, antes de falar de jogador para vocês. Toda vez que eu trago um nome, eu deixo muito claro o medo que eu tenho, que eu mantenho os pés no chão, que eu só acredito quando o Palmeiras assina. E por quê? Porque é isso. Porque quem tá negociando lá é o que a gente tem, é a forma que eles lidam com contratações. Então não adianta chegar aqui e falar, não, ó, fica tranquilo aí, torcedor, que amanhã tem novidade, tem contratação. Não adianta. Não sou eu que contrato, eu só passo a informação. Deixa a opinião de vocês aí, que o Pedro, exclusivo lá de Portugal, mandou aí pra mim e já postou, inclusive, nas suas redes sociais também. O que que você achou disso tudo? Tamo junto, a gente se vê, até mais. E avante, palestra.